Então é isso, rapaziada, já voltei. Salve, rapaziada, eu sou o Brio aqui do canal Micelar. Estamos de volta com mais um vídeo pra vocês. E hoje a gente vai fazer uma comida e trocar umas ideias, porque eu tô, mano, estressado, velho. Tô estressado do trampo, tô estressado da Konoha, tô estressado das crianças, tô estressado de mim mesmo, tá ligado? Então é isso, já vai deixando seu like, se inscreva no canal se não for inscrito. Seja bem-vindo se você é novo e se você já tá aqui com nós também, seja bem-vindo duas vezes, valeu? Então, mano, eu tô estressadão, velho. Então vai, deixa o like, senão eu vou matar você. E pra lembrar de novo, eu tô estressado. Hoje nós vamos comer pizza e um peixinho. Olha, そんな葉っぱだよ。はい。こっちは大丈夫。おいで。はい。ボン。何食べてる？また何か食べてる。あ、ストップ、こっち危ない。どこから取ったこれ？パパ食べたいからどこ？どこから取ったこの葉っぱ。 Ah, o moleque, ele veio comendo couve ali, que eu pego couve dali e já como, né? Aí, tá comendo tudo quanto é folha, velho. Caralho. Renho, renho. Será que acabou já? Será que é tu? Akiyoko. Kyoko? Akiyoko. Kyoko. Akiyoko. Akiyoko って何? Akiyoko. キャベツですね。早く。こうちゃん、こけるよ。こうたでもここ教えたら一人で来るんちゃう。こうちゃん、走らんといても怖いで。魚ある？ある。 A Konoha tá falando que aqui tem peixe, rapaziada. Eu acho que aqui, nessa lagoa aqui, não tem. As de baixo e as duas de cima lá tem. O que eu quero fazer? Quero ir pescar com meu avô. Pescar o carazinho aqui no Japão, fala burugiro, né? Então pescar lá perto de onde a gente morava e soltar não, o burugiro aqui. Certo? Não, dá a detonação daqui, ó, Coende. Tá no Chicatá? Foi legal? Foi legal? Você brincou com o Rio bastante? Brincou? Hã? Quer brincar com ele de novo? Quer brincar bastante com ele? Aí, mina, cocô morto. Então é isso, família. Vou cortar agora o couvezinho aqui pra eu fazer refogado. E aquele ali vai ser salada. Kore wa yudu. Yudu? Teu? Yude tamago te. Yuderu. Yuderu. Kore wa yuderu. Are wa salada. Cortar bem fininho. Então é isso, família. Vamos seguir aqui. Cozinhando. Vai dar um beijo no papai, vem. Beijo no papai, vem. Vamos dançar um forrozinho agora. Ah, bota o forró aí, Di. Bota o forró aí, Di. Não.
Isso aí, rapaziadinha. Vou fazer aqui, ó. Fazer um couve refogado. Fazer uma salada de couve com tomate e cebola. Um couve refogado. E eu tenho um tanquinho de quiabo aqui. Então vou fritar primeiro o quiabo, tá ligado? Pra te refogar o couve, eu vou deixar ele fritinho, bem sequinho. Depois eu vou refogar o couve em cima dele. É isso aí. Comprei esse quiabo e tinha esquecido. Vou ralar aqui já o... Rapaziadinha, fritando o quiabinho aqui, ó. Olha os peixes que vai fritar agora aqui, ó, rapaziada, ó. Come inteiro, com a barriga e tudo. Rapaziada, o Cota já comeu o limão, mas aquele limão amarelo, agora ele vai comer o limão verde. Ô, Cota, tá bem mim? Tá bem mim, calma, você. Calma. Ó, ó. Ah, mamãe, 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 me dê. Ó, ó, calma, chama aí. Ai, ai. Co, mamãe, eu enchei, tá? Co, mamãe, eu enchei, tá? Calma, você. Oi, tô com o Neco, ó. Corre de Tete. Tá BT? Tá BT e cai. E cai, tá BT? Tá BT, ó. Que pai? Tá bom. Tá bom, né? そんな食べんときっちゅうのに。美味しいやで。ティアモ。